Bom dia, bom dia. Tá com a documentação em dia? Você precisa de foto 3x4? Não, eu posso conseguir obrigada. Pra você. Você trabalha aqui? Não, eu trabalho pra você. Só trabalho pra você. Só pra você. Foto 3x4 agora, pra você. Você é uma pessoa bonita, eu posso conseguir pra você. Uma mulher bonita desse jeito, eu consigo tudo. Cópia Nossa, do documento. Me bebe. Olha, vou te dizer. A vida é cheia de oportunidades. Às vezes a oportunidade tá na sua frente, você não tá vendo. Só me ajuda a te ajudar a reconhecer essa oportunidade. Preciso trabalhar, não tenho tempo pra pensar. Preciso trabalhar, senhor. Eu já sei que você precisa. Já sei que você precisa. Você precisa do atestado médico, vai ficar uma semana em casa por apenas 100 reais. Pode falar que você sofreu um acidente na sua casa, é elétrico, eletrônico, tá você louco. Tomou um choque e que você tá sangrando do ouvido, tá sangrando louco, da garganta, tá sangrando. Maluco. Ei, ei, 80 reais! Volta lá pra tua terra então! What's happening? Can see what's popping. So I'm gonna talk in the blessing coming.